É muito bom comentar jogos na arena. É uma cabine ampla, uma das cabines mais generosas que tem mundo afora. Eu já comentei jogo em tudo que foi lugar, já trabalhei de repórter em tudo que foi lugar. E a cabine do Grêmio é espetacular. Tenho acesso ao público, sou muitíssimo bem tratado. As pessoas vão em frente à cabine, tiram foto. No Beira-Rio a gente não tem essa disponibilidade de contato com o público. Só se ficar em pé e abanando para quem está muito longe. Né? Mas aquele contato mais direto é na arena que se tem. Quando me escalam para comentar na arena, eu comento na arena. Quando me escalam para comentar no Beira-Rio, comento no Beira-Rio. Recentemente eu comentei Grêmio e América Mineiro. E o Grenal não comentei na arena, foi no Beira-Rio. Então, como tem muita gente, nós temos 7, 8 comentaristas, pode ser uma simples coincidência. Assim como você me pergunta, às vezes eu também me pergunto, por que não mais jogos do Grêmio? Eu sempre procurei e até solicitava comentar meio a meio. Isso seria o ideal, também para o meu prazer.